aí, gente bonita, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo é tudo bem. Graças a Deus, espero que com vocês também. Tá tudo bem por aí? Bom, mais uma semana, né? Iniciando aí mais um vlog, mais uma semana do nosso Cronomãe. Se você não sabe o que é Cronomãe, vou deixar o link aqui embaixo. Embaixo. Vou deixar o link aqui embaixo da playlist. Já com o vídeo inicial explicando o Cronomãe e a primeira semana. Então você já assiste aí, ó, o episódio completo, o porquê do Cronomãe, a primeira semana e estamos iniciando nossa segunda semana. Nesse projeto está eu e a Débora. Então, quando acabar esse vídeo, não esquece de ir lá no canal dela ver o cronograma dela, tá bom? Eu já assisti o primeiro dela, amei. E agora estamos iniciando juntas a segunda semana. E como vocês viram no início do vídeo, né? Uma misturinha ali, um cremezinho com óleo. Minha primeira etapa dessa semana foi nutrição. E aqui está o resultado, ó, gente. É o meu day after. E eu estou apaixonada por esse cabelo. Inclusive, eu postei lá no Instagram. Postei uma foto dando, né? Postei a foto e falei que eu tô apaixonada por essa definição. Vou vir aqui um pouco perto da janela. Meu cabelo tá tão definido, tão brilhoso. Que, nossa, eu amei. Eu amo misturar óleo de coco e óleo de rícino. Óleo de coco puro, meu cabelo eu não curto muito. Então eu coloco pouca quantidade e o óleo de rícino faz o restante do trabalho. E olha que lindo que tá esse cabelo, gente. Eu dormi, prendi, já soltei, já prendi de novo e já soltei agora pra mostrar pra vocês o day after. Olha aqui. Ai, eu tô apaixonada. E tá super macio. Tá muito macio o toque. Tá bom? Então, tá aí, né? Primeira etapa concluída. E eu vou mostrar aqui pra vocês, que eu não mostrei no primeiro vlog, os produtos que eu usei. Bom, de hidratação, vocês viram que foi a máscara da Scala Abacate com óleo de coco e óleo de rícino. Mas pra lavar, eu tinha usado este shampoo aqui, ó. Esse shampoo aqui tem AD Forte, tá? Então tem vitamina A aqui nele. A, D e E, né? Vitaminas. Eu usei esse shampoo pra lavar. Apliquei a mistura caseirinha, né? A hidratação com os óleos. Deixei por 20 minutos por aí. Enxaguei. Não passei nenhum condicionador, gente, porque o óleo já sela a cutícula. Então, quando você já passa óleo, já meio que sela a cutícula, não precisa de vir com condicionador. Então, não condicionei com nada. E simplesmente finalizei com este queridinho. Gente, meu cabelo ama seda boom. Eu tava com saudade, comprei recentemente, ó. E tá aí o resultado pra vocês, tá? O cabelo super leve, macio, cheiroso. Amei. Agora partiu segunda etapa da nossa segunda semana do cronograma capilar. Ei, ei, ei. E aí, minha gente? Hoje é o nosso segundo dia. Né? Nossa segunda etapa do nosso cronomãe dessa semana, dessa segunda semana. Eu tava aqui me olhando, gente. Olha a definição desse cacho. Ó, dá até dó de lavar, né? Isso aqui já é o terceiro day after, depois da nutrição que fizemos, né? Pois bem, tá aí, ó. Tá maravilhoso, o cabelo tá super macio ainda. Ó, olha isso. Tá um pouquinho frizz, né? Mas não foi revitalizado nenhum dia. Olha aí. A raiz tá um pouco bagunçada, porque o que que a gente passou aqui? Óleo de rícino, né? Pro nosso projeto Rapunzel, que também estamos fazendo aqui no canal. Então é isso. Agora eu vou lá lavar, vou preparar a minha receitinha. Vou usar a receitinha caseira. Então, vem comigo.
assistir. Olha quem apareceu aqui. Finalzinho de tarde. Já tá tarde pra mim fazer uma hidratação, mas tem que fazer, né? Já são 3h30 da tarde, gente. Eu vou correr fazer a hidratação de hoje. Hoje é a nossa última etapa da nossa segunda semana do nosso Cronomãe, né? Então, bora lá. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês como é que tá o cabelo, como é que tá o day after. Ele ficou preso desde ontem, então assim, tá um pouco amassado, mas olha a definição desse cabelo, gente. Olha aqui. Olha isso. Olha essa definição, gente. Essa hidratação de tapioca é maravilhosa. E tá sendo uma das minhas preferidas. Olha isso. Com certeza, se eu não tivesse fazendo esse cronomãe, eu nem iria lavar esse cabelo hoje. Não iria. Eu ia dar uma revitalizada aqui na frente, caso eu fosse sair. Mas os cachos, ó, estão perfeitos na parte de baixo, né? Dá até pra fazer um penteado preso e deixar as pontas. Mas como temos que seguir à risca, né, gente? Eu não sei vocês a respeito do cronograma, mas meu cabelo fica muito melhor quando eu tô fazendo o cronograma. Ele fica muito mais definido, muito mais hidratado. É, chega ao ponto, assim, de, tipo, chegar dia de lavar, não precisar, né? Já é o segundo day after. Eu lavei. Que dia que foi? Eu lavei domingo. Hoje é terça. Então, tá, se eu não tivesse fazendo cronomãe, com certeza ia precisar lavar hoje. É, ele já não ia estar assim bonito. Mas como eu tô fazendo, só porque eu tô fazendo, ele tá lindo. Mas é resultado exatamente do cronomãe. Então, realmente, comigo funciona. Tem gente que fala que cronograma não funciona e afins, né? É besteira. Mas comigo, gente, meu cabelo sempre fica melhor fazendo o cronograma, assim. Ele fica, olha aqui, gente. Oh, meu Deus, que coisa perfeita, que coisa linda. Ai. Bom, gente, então é isso. Vou lá lavar. Hoje, seguindo a minha tabela, é nutrição novamente. Só que eu não vou fazer nada diferente. Eu vou fazer a mesma receitinha do início do vídeo, porque eu amei. Eu amei. É super simples, só vai óleo de coco e óleo de rícino junto com a máscara, tá? Talvez eu mude a máscara, talvez não, talvez eu use a mesma de abacate. Ai, gente, eu tô apaixonada por esses cachos. Ai. Enfim, gente, então é isso, tá? Eu vou usar a mesma receitinha, então talvez não esteja necessidade de eu mostrar aqui pra vocês, né? Mas o resultado deste cronomãe de hoje, né? O resultado dessa etapa não vai estar aqui no vídeo, como sempre, né? Os últimos dias, a última etapa, a gente deixa para liberar lá no Instagram. Então, corre lá no Instagram na última fotinha. Curte lá a última fotinha e você vai ver que é o resultado dessa nutrição de hoje, tá? Então, gente, é isso. Não deixa também de ir lá conferir o vídeo da Débora, tá bom? Ver quais produtos ela usou, o que que ela fez essa semana. E eu também vou lá correndo agora, terminando o meu vídeo, vou lá correndo ver o vídeo dela. E também, se vocês estiverem fazendo, marca a gente hashtag Cronomãe, ou com acento ou sem acento, que a gente vai lá dar uma curtida na foto de vocês, tá? Então é isso, gente. Bora lá ver esse cabelo, embora eu não queira. Deus me livre, mas quem me dera.